Você. Já está no ar o programa Intimidade aqui na tela da TV Missão Canal 9 com a missionária Anne Lee. Euzinha, eu mesma. Quero convidar você de casa antes da gente dar continuidade. Como todos os dias você já sabe, curve a tua face. Vamos apresentar este programa ao nosso Senhor Jesus Cristo, para que ele esteja no controle, para que você, telespectador, venha receber de Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, colocamos, Deus, a nossa vida diante de Ti esta tarde. Quero Te pedir, Espírito Santo de Deus, conduza-nos conforme a Tua vontade todos os dias da nossa vida. Quero Te apresentar o programa Intimidade que se inicia esta semana. Com a Tua permissão, Senhor, esteja presente neste lugar. Acampe anjos da guarda nos quatro cantos desta emissora. Nos edifica na Tua presença. Lança por terra, Senhor, o atrapalho e todo impedimento. Deus, que os louvores sejam para Te adorar. Que a palavra venha falar com o Teu povo. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, faz a Tua obra, Jesus. Seja nas lives, pelo Facebook, no YouTube, ou seja aqui na tela da TV Missão, Canal 9. Edifica-nos na Tua presença. Sei conosco, Espírito Santo de Deus, neste culto da família. Eita, glória a Deus, amém. E você aí do outro lado, diga amém, diga glória a Deus. Deixa eu mostrar aqui, gente, hoje eu estou de camiseta. Ganhei ontem lá na pastora Eliane, né, que teve ontem o quarto encontro de pérolas. E na minha camiseta tá escrito, deixa eu ver se eu lembro, meu Deus. Tá escrito assim, no meio, em meio de muitas rosas, seja um girassol. Eita, glória. E ela adivinhou na cor, gente, porque eu amo amarelo. Ai, Jesus, então hoje eu vim vestida de pérola. Estava ontem à noite lá ministrando na igreja, lá finalizando o quarto encontro de pérolas, que foi tremendo para a glória de Deus. E Deus manifestou o seu grande poder. Missionária, faz alguma coisa? Claro que não, gente. Quem faz todas as coisas é o nosso Senhor Jesus Cristo. Nós somos só um grão de areia no meio deste grande mundo aí fora. Jesus é quem faz a obra. Nós somos servos de Deus. Amém? E é com humildade que a gente caminha na presença de Deus. Tudo para a glória dele. Quero aproveitar aqui para falar de Isa Vasconcelos. Mostra aí, diretor, a nossa foto oficial do nosso sorteio. Missionária Anne, quero participar do sorteio. Como eu faço? Muito simples. Siga Anne Lee Intimidade lá no Instagram. Siga Isa Vasconcelos. Isso mesmo, essa é a foto oficial. Você vai seguir a gente, seguir os outros patrocinadores que tem cabelo, tem roupa, tem maquiagem, tem manicure. Vai, eu vou escolher o mega do jeito que você quiser. Tá, e vai ficar linda com cabelão igual a missionária Anne Lee. Tenho que mostrar, tá, gente? Porque a Isa arrasa nos nossos cabelos. É ela que cuida e deixa a gente muito mais bonita. Ah, missionária, quero ficar linda também. Minha amiga, você pode e deve. Corre lá e fale com ela e participe do nosso sorteio também, porque foram 15 dias que ela deu, então, ou seja, já foi a semana passada, já entra mais essa semana e logo vai acontecer o sorteio aqui no programa Intimidade ao Vivo para você, tá bom? Agora, ainda falando de coisa boa. Olha, ainda falando de coisa boa, hoje aqui, você tá vendo esses rapazes? Deixa eu voltar aqui um pouquinho para trás para poder falar com ele. A paz do Senhor Jesus, filho. Senhor. Tudo bem? Tudo bem. Esse aqui é o Ilquias, é o nome dele. É o Levita. Hoje veio adorar o Senhor. Isso. Em nome de Jesus. Pode sentar, filha. Pode ficar à vontade, viu? E esse menino ali... Gente, esse daqui... Por que os tecladistas... Já observei que os tecladistas... Dá o microfone para ele. Deixa eu ouvir a voz dele. Eu já observei, sabe o quê, gente? Que os tecladistas que vêm aqui no programa Intimidade, eles falam demais, gente. Pelo amor de Deus. Desde a hora que esse menino chegou aqui, que ele não para de falar.
Tudo bem, Ítalo? Tudo bom sim. Tudo bem? Tudo bem. Ah, você fala. Falo sim. Toca. Mas não vai ficar mudo não, né? Não, não vou ficar mudo não. Não, vai ficar tranquilo. Tá tranquilo, tá de boa. Eita, glória a Deus. Então, esses rapazes, jovens, eles veio louvar e engrandecer o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Já pode devolver o microfone pro cantor. E, gente, ó, eles vão cantar e adorar o Senhor. E, claro, filho, fica à vontade. Amém. Glória a Deus. Vamos lá? Cumprimento o pessoal que tá aí em casa com a paz do Senhor. Amém? Vamos louvar? Bora lá, então. Jesus. Aleluia, Espírito Santo. Teus caminhos, mas mesmo assim eu te darei a minha canção, doces palavras te darei, tu me sustentas em minha dor. E é isso que me leva mais perto de ti, mais perto dos teus caminhos. Aleluia! E ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroas ou pelas águas das fontes, mas desesperado eu te busco. Frenético acredito que a visão da tua face é tudo o que eu preciso. Aleluia! E eu te direi que vai valer a pena, que vai valer a pena, que vai valer a pena mesmo. Sim, tá valendo a pena, sim, tá valendo a pena, sim, tá valendo a pena mesmo. Eu não compreendo os teus caminhos. Aleluia! Mas mesmo assim eu te darei a minha canção, doces palavras te darei. Tu me sustenta todos os dias, tu me sustentas em minha dor, meu Deus. E isso me leva mais perto de ti, mais perto dos teus caminhos. E ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroa ou pelas águas das fontes, mas desesperado eu te busco. Frenético acredito que a visão da tua face é tudo, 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 tudo que eu preciso. E eu te direi que vai valer a pena, que vai valer a pena, sim, tá valendo a pena mesmo. Tá valendo a pena, sim, tá valendo a pena, sim, tá valendo a pena mesmo, tá valendo a pena, tá valendo a pena, o grande dia haverá de chegar.
da glória, com o Rei da glória, com o Rei da glória, com o Rei da glória. O grande dia haverá de chegar. Quando eu e você nos encontrarmos, e você vai cantar, e você vai cantar. Jesus não pecar valeu a pena, se consagrar valeu a pena, não se contaminar valeu a pena, fazer a diferença valeu a pena, valeu a pena, valeu a pena, valeu a pena, tá valendo a pena, tá valendo a pena. Ele te conhece, ele conhece o teu coração. Sim, tá valendo a pena. Sim, tá valendo a pena. Sim, tá valendo a pena mesmo. Amém. Ai, gente, eu amei. Aleluia. Gente, eu tava ali flutuando, eu sei que você é de casa também. Gente, meu celular tá doido, eu não consigo ver, gente, os comentários, eu fico doidinha aqui, querendo ver todos os comentários, meu celular fica bugando, ô pai. Olha, eita glória, minha pastora Eliane tá aqui, peraí, deixa eu ver aqui, muitos corações, eita glória a Deus. Deixa eu ver aqui, gente, tem muitos comentários. Boa tarde, amada irmã, Romilda Silva, glória a Deus, tá vendo a quantidade? Tem hora que meu celular fica doidinho, mas... Ó. Muito lindo, Maria Cátia Oliveira do Nascimento. É o louvor que ela está dizendo que é lindo, viu? Mas é muito lindo mesmo. Eu amei, gente. Olha, gente, eles vão cantar mais ainda, tá bom? Não sai daí, não, que a gente vai para o intervalo e a gente volta já, já. Quero cumprimentar a todos vocês que estão em vossas casas e informar que a Home Center Marco está de portas abertas. Mas estamos aqui com todo o cuidado necessário para que não sejamos nós elementos que irão propagar esse maldito vírus. Sabemos que o momento é de incerteza e não podemos fazer grandes gastos. Mas isso, breve, breve, será passado, porque Deus está no controle de tudo. Vamos pedir sabedoria ao Altíssimo, para que possamos passar na melhor forma esse momento de turbulência. Em nome da Home Center Marco, quero aqui colocar o meu ombro amigo a todas as famílias de Paraupebas e região. Macro, a marca que fica. É arregaço, no Andermoto é arregaço de preços baixos. As suas lojas é arregaço, é lojas grandes, muitas peças de preço baixo. E o povo manda, porque são peixe, no Andermoto todos são peixe, peixe do homem. É arregaço, no Andermoto é arregaço de preços baixos. Aqui na Sol e Lua você encontra tudo em eletrodoméstico para sua casa. Ventiladores, som, liquidificadores. Você encontra também televisores, geladeiras, máquinas de lavar. Fogões você encontra aqui na Sol e Lua de várias marcas e modelos. Aqui na Sol e Lua, além de cama, mesa, banho, você também encontra colchões. Sol e Lua localizado na Rua do Comércio, Rio Verde. Família é assim. Mesmo longe, estamos conectados e com um sentimento que não muda, a gratidão. A nossa trajetória de 16 anos revela como conquistamos o nosso lugar em Parauapebas, Canaã dos Carajás e Marabá. Desde a nossa fundação, uma coisa que não muda é o nosso compromisso em oferecer produtos com qualidade e o melhor atendimento em todas as lojas. Isso nos motiva a alcançar o nosso objetivo de servir, pois sabemos que você faz parte do nosso crescimento. Supermercados Verdurão. Servindo bem para servir sempre. Shopping Shalom Gospel, a loja que transmite paz. Aqui você encontra bíblias, livros com variedade de temas e assuntos, harpas e conto cristão, CD e DVD, violão e cordas. Temos ainda confecções, camisas, ternos, gravatas. Temos uma linha completa de artigos para a igreja, ornamentação, utensílio para Santa Ceia e óleo para unção. No Shopping Shalom Gospel, você ainda conta com uma papelaria completa. Shopping Shalom Gospel, a loja que transmite paz.
Goiás. Posto Nova Vida, bom atendimento, combustíveis de qualidade, tudo isso só para você, cliente amigo. Aqui, o cliente pode confiar, por quê? Trabalha com sinceridade e preocupação com o cliente. Frentistas treinados para oferecer o melhor atendimento. Pessoa sempre amiga, qualidade acima de tudo. Combustíveis de qualidade, aceitamos cartões de crédito e débito. Rua Sol Poente, Rio Verde. Sabe aquela hora que bate aquela fome? Então, vou te dar uma dica bem gostosa. Varandas, restaurante e pizzaria. Aqui você vai se deliciar com a comida mais saborosa de Parauapebas. Lembrando que o pedido você pode fazer também da sua casa. Todos os dias, almoço com cardápios variados. À noite você encontra comida à la carte, além de deliciosas pizzas. Traga toda a sua família, reúna os amigos. Aos finais de semana, música ao vivo. Varandas, restaurante e pizzaria está localizado na Rua F, 308, bairro Cidade Nova. De volta com o programa Intimidade aqui na tela da TV Missão Canal 9. Gente, eu não vou nem me prolongar, porque tem tanta gente aqui e eu quero ler muitas mensagens de vocês. Já eu apresento os nossos convidados, mas primeiramente... Eita, glória a Deus. O nosso WhatsApp 991-93-2803. Eu disse 991-93-2803. Missionária, quero participar do grupo do programa Intimidade. Manda um oi para mim que eu adiciono você lá, tá bom? Boa tarde, Anneli. Estamos ligados no seu programa. Sou Maísa Isis, do bairro Nova Vida. Deus abençoe o seu trabalho e sua família. Amém, minha princesa. Deus abençoe você também. Eu fico grata, fico feliz, tá bom? A paz do Senhor, irmã. Estou aqui ligadinha no seu programa. Olha. Eu vou fazer eu rir aqui, menina. A senhora tá linda hoje, tá uma gatona. Tô com saudade de você, irmã. Amém, irmão Alcione, lá do bairro Alto Bonito. Minha princesa, também tô com saudade. Eita, glória a Deus. Ontem tive um compromisso, por isso que eu não fui pra nossa igreja, viu? Eu já tinha um compromisso marcado há muitos dias. E eu sempre costumo dizer que quando eu faço um compromisso com as coisas de Deus, eu só não vou se acontecer algo de muito grave que me impeça verdadeiramente de ir. Ontem eu fui, levei meu esposo, levei meus filhos. Foi tremendo o quarto encontro de Pérola, já estava marcado há muitos dias. E vai acontecer outros encontros, não poderia deixar de ir. Mas o próximo domingo, se Deus permitir, estaremos lá. Na igreja, Assembleia de Deus, Ministério de Milagre, a minha pastora Rosa, já estou com saudade dela também, trazer ela aqui para ministrar uma palavra para a gente. Eita, glória a Deus. Eita, Deus abençoe sua vida e sua família. Obrigada, irmã Ronilda, lá do bairro da Paz. Louvado seja Deus. Deixa eu ver quem mais está aqui. O irmão Sidão também está com a gente. Tina, minha princesa. Eita, glória a Deus, também está com a gente aqui. Bom programa, minha lindona. Ô, Jesus. Boa tarde, meu amor. Quem enfrentou tempestade não tem medo da chuva. Deus no comando. Bom programa, minha linda. É a Ana Alves, de Belém do Pará, que chegou agora aqui em Parauapebas para morar aqui. Já estou ligado, minha irmã, amiga, que tenhamos uma tarde abençoada na paz do nosso Senhor Jesus. Amém. Amo você, Anne. Esse programa maravilhoso que é canal de bênção. A pastora Jovida Popular 2. Eita, glória. São essas mensagens que me faz ficar de pé, tá, gente? É por vocês que a gente fica de pé. É por vocês que a gente luta pela nossa casa, pela nossa família, por saber que existem pessoas aí, sabe, precisando de uma palavra de conforto, de um abraço. E eu estou aqui. Vamos lá para a nossa live no Facebook. Deixa eu falar com a Carla Costa. Boa tarde, linda. Romilda está com a gente. Leonice Rocha, paz do Senhor Jesus. Boa tarde, Mane. Boa tarde, princesas. Eu sou da Chapadinha Maranhão. Eita, glória! Naira Souza. Seja bem-vinda à nossa programação, minha princesa. Eu sou a Chapadinha. A Naira, sou de Chapadinha. Amém. Estamos ligados aqui no bairro da Paz. A Luiz Mata. É isso? É Assis ou é Luiz Mata? Luiz Mata mesmo, é isso mesmo, tá? Maria Cátia Oliveira do Nascimento, menino do teclado, toca demais. Louvado seja Deus. Eita, que ele deu um sorriso. Ele deu um sorriso aqui, viu, irmã Maria Cátia? Ô, Glória, dia, o grande dia vai chegar. Leonice Rocha, minha princesa.
Louvado seja Deus pelo carinho de todos vocês na nossa live, no Facebook. Muito obrigada mesmo, em nome de Jesus. Pode abrir a câmera, diretor. Vamos mostrar os nossos convidados desta tarde. A parte do Senhor Jesus, minha princesa. Senhor. Eita, glória a Deus. A Nathalie, não é isso? Sim. Tudo bem, Nathalie? Tudo bem. Olha, a Nathalie, gente, conheci ela ontem lá na igreja da pastora Eliane Simão. Ela estava louvando, não é isso, filha? Sim. No quarto encontro de Pérola, certo? E ela toda tímida, jura que ela é tímida. Gente, você vê ela, essa mulher cantando. E aí, gente, ela foi louvar ontem, eu estava lá ministrando a palavra, e ela louvando, eu olhei para ela e digo, nossa, às vezes a gente não encontra essas pessoas e a gente não sabe a quantidade de pessoas que tem por aí que louvam e adoram em espírito e em verdade. Eu gostei muito do louvor dela, fiz o convite, não foi, filha? Foi. Ela aceitou e está tímida aqui ainda. Estou aqui para louvar o nome do Senhor Jesus nessa tarde. Estou muito grata e feliz, né, pelo convite. Sendo minha primeira vez, estou nervosa, mas estou aqui, né? É assim mesmo. Ai, gente, a humildade dela me encanta. Eu amo gente assim. Olha, tá preparada, filha? Em nome de Jesus? Em nome de Jesus. Primeiro me conta, onde é que você congrega? Congrego na Igreja Evangélica Porta da Salvação, com a pastora Ana Célia. Fica em que bairro? Mesmo, em Tropical 1. Onde eu moro, é. Amém, faça crer. Então pode soltar o primeiro louvor dela, diretor, pra gente ouvir. Aleluia, Jesus. Santo és teu nome. Aleluia, Deus. E muitas vezes na vida do crente, a luta é constante em seu caminhar. E tem momento que a prova é tão grande, que o crente pensa até em parar. E quando as lágrimas molham o seu rosto, o inimigo diz pra ele desistir. Mas quando pensa que está sozinho, tão desesperado só pelo caminho, Jesus diz, meu filho, eu estou aqui. A tempestade breve vai passar. Jesus, que eu parto no meio do mar. Ele é o piloto e quando que eu parto, o crente tem vitória. Passar como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta a vitória. Aleluia, Jesus. E muitas vezes encontrei na Bíblia, falando do crente em comparação, dizendo que ele é como uma ovelha, quando é provado não reclama não. A prova traz sempre a experiência, aumentando assim a fé do cristão. Quando a luta vem, ele não se desespera, se alvira fazendo como a palmeira. Depois se levanta com a bênção na mão. A tempestade breve vai passar. Jesus, que é o barco no meio do mar. Ele é o piloto e quando guia o barco, o crente tem vitória. Passar como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta a vitória. A tempestade breve vai passar. Jesus, que é o barco no meio.
Jesus é forte. Eita, deu vontade de subir logo e foi pro céu. Sabe aqueles louvores que tocam o coração da gente? Aqui, um monte de gente aqui elogiando. Teve uma moça aqui na live aqui falando que fez muitas missões com você. Deixa eu dar uma olhada aqui, deixa eu ver se eu consigo ver o nome dela aqui, Jesus, na minha live. Meu celular aqui, abençoado. Deixa eu ver aqui. Olha, Ivanete. Pastora Albenícia está com a gente também. Eita, glória a Deus. Gente, deixa eu falar algo para vocês aqui. Olha, a Impulso já começou as aulas presenciais. Mostra aí, diretor. É, cursos técnicos e profissionalizantes. Você dá uma passada por lá. Fica na Avenida IP, no bairro Cidade Jardim. Eu já estou fazendo as aulas. Você vai encontrar cursos de várias coisas, gente. Passe lá na Impulso, confira pessoalmente, que a Impulso está com muitas promoções para você. Se profissionalize, saia de lá, já diretamente para o estágio no mercado de trabalho. Talvez você já saia de lá empregado também. Faça o curso, faça o estágio e já saia empregado, porque a Impulso tem alguns parceiros e você vai lá, se informa direitinho e faça os seus cursos, tá bom? É isso mesmo. Gente, olha, eita glória, deixa eu ver se eu acho aqui, filha. É, família Anápolis, Casas Popular 2, sendo representada por essa dupla no melhor programa, Larissa Salles, isso mesmo, é vocês, né? Os meninos, glória a Deus. Isso, deixa eu ver. Ô, Glória, ligada aqui. E o Kias canta muito, a Larissa. Toca demais esses meninos. Nathalie, mulher de Deus, já fizemos viagem missionária juntas. É o Leonice Rocha. Certo, filha? Gente, falar nos meninos, vamos botar esses meninos para cantar mais um pouquinho? Vamos. Vamos. Eita, Glória, que hoje está animado. A pastora Albenízia Pinho. Quero mandar um abraço para a senhora, cheiro. Tá com a gente aí assistindo o programa Intimidade. Deixa eu mandar um abraço também para minha pastora que me deu essa blusa aqui, linda, maravilhosa. A blusa aqui das pérolas. Já me tornei pérolas. Então é isso, gente. Vamos lá, gente. Vamos lá, os meninos. Já, diretor? Os meninos vão. Isso, ó. Pode ir lá, filha. Os meninos vão cantar mais pra gente. Eita, glória a Deus, eu faço a crer no mistério. Solta aí, diretor! Ah, não, eles vão tocar. Ô, meu pai. Vai lá, filho. Bora lá. Aleluia. Aleluia, Espírito Santo. Deus de maravilha. Escuta. Eu não sei andar sozinho. Com minhas forças eu não consigo. Eu preciso ser guiado por ti. Preciso ser alimentado por ti. Preciso ser ajudado por ti. Senão eu não vou conseguir. Eu sou como a criança de colo que precisa da mãe para lhe proteger. Eu sou como uma criança de colo que precisa ainda da mãe para andar, significando quem eu sou, vulnerável às coisas do mundo. Mas Pai, no teu colo seguro estou. Me ajuda a prosseguir. Com as minhas forças eu não vou conseguir, mas com tua força eu chego aí. Com minhas forças não consigo nem andar, mas nos teus braços eu vou caminhar. Andando sozinho eu não chego a lugar nenhum, mas se o Senhor está comigo eu confio. Se tu me abraçar do outro lado eu vou chegar, e o hino da vitória nós vamos cantar. No céu nós vamos cantar, e no céu nós vamos cantar, e no céu nós vamos cantar. O hino da vitória nós vamos cantar, e no céu nós vamos cantar, e no céu nós vamos cantar, e no céu
nós vamos cantar o hino da vitória, nós vamos significando quem eu sou, vulnerável às coisas do mundo, mas Pai, no teu colo seguro estou, me ajuda a prosseguir. Com minhas forças eu não vou conseguir, mas com a tua força eu sei, eu chego aí. Com minhas forças não consigo nem andar, mas nos teus braços eu vou caminhar. Andando sozinho eu não chego a lugar nenhum, mas se o Senhor está comigo eu confio. Se tu me abraçar do outro lado eu vou chegar, e o hino da vitória nós vamos cantar. E no céu nós vamos cantar, e no céu nós vamos cantar, e no céu nós vamos cantar o hino da vitória, nós vamos cantar. E quando eu chegar no céu, o rosto do meu Deus eu quero ver. E quando eu chegar e lá em Israel, eu quero dar um abraço no Papai do céu. E quando eu subir acima das nuvens, o mesmo Deus irá me julgar ao ver as obras que eu fiz. O céu inteiro, imagine a cena ali, demônio falando pra ti assim, ó: filho, e desse lado aqui, tu pode prosseguir. Do lado de lá, você pode cantar. Aqui na minha frente, você pode passear. O céu é teu, é teu, é teu, é teu. Lindo céu, eu quero ir pra lá. Lindo céu, e lá eu vou chegar. Lindo céu, e lá no céu eu vou cantar. Santo é o Deus de Israel. Santo, santo, santo. Declare isso na sua casa, cante. Aleluia, Deus, aleluia. Santo, santo, santo. No lindo coral, todos nós iremos cantar. Santo, santo, santo. E no lindo coral todos nós iremos cantar. Amém. A glória. Aleluia. Gente, pode sentar, meninos. Eita, Jesus. Ai, gente, eu tô aqui emocionada. Essa Anne é boba mesmo. Porque, gente, não tem como não se emocionar. Às vezes a gente fica assim no dia a dia, no nosso dia a dia, andando para um lado e para o outro, correndo, que agora eu virei... Eu já era mulher multiuso. E, às vezes, eu fico pensando, Deus, é tanta coisa para a gente fazer. E eu sempre, nas minhas orações, eu falo assim, Senhor, cada programa que a gente fizer, no programa Intimidade, faça, Jesus, faça o Senhor. Hoje, quando eu cheguei aqui... sem saber que os meninos vinham, né, filho? Aconteceu esse imprevisto, assim. E eu fiquei assim, de onde vocês vieram? Porque, na verdade, a gente pensa assim, o que está acontecendo? Por que as coisas é assim? Mas é porque Deus, Ele sabe todas as coisas. Deus, Ele é tremendo. Deus é presente na vida de vocês. Vocês nasceram para louvar o Senhor. Vocês louvam e eu consigo sentir a presença de Deus. Não só eu, mas os nossos telespectadores que estão aí do outro lado da tela, das nossas lives, conseguem sentir a presença de Deus. E o que mais alegra o meu coração é ter a certeza que o programa é intimidade. Verdadeiramente tem intimidade com Deus. E Deus tem enviado pessoas de Deus para este lugar. Então, eu sou muito grata ao Senhor por Ele preparar cada programa. Porque, às vezes, eu preparo, e missionária, é a senhora que prepara e a senhora que faz. Não, amados. Tudo é Deus quem prepara nos mínimos detalhes. E eu sou muito grata. Viu, filho? Eu já quero, desde já, agradecer vocês, tá? Pela presença, pelo louvor. Ela sentiu, senti, sinto o louvor dela também. Então, assim, Deus está no controle de todas as coisas. Eu só tenho que glorificar o Senhor pela vida de cada um de vocês. Amém? Quer mandar um beijo para alguém? Quer mandar um abraço? Pode ficar à vontade. Amém. Aleluia.
Eu queria mandar um abraço pro nosso pastor, né? Que é nosso pastor presidente ali do Ministério de Anápolis, na Casa Popular 2. Que Deus possa abençoar a pastora Casey, minha esposa também que está nos assistindo, a Larissa. Que Deus possa abençoar todo mundo que está nos assistindo também. E um abraço para todo mundo. Eu já quero agradecer a pastora, que foi canal de bênção para a gente estar aqui. Que Deus possa abençoar a cantora e o Ítalo que está comigo aqui. Amém? Que Deus abençoe todo mundo, em nome de Jesus. Tá? Amém. Casey Furtado está aqui. Meu genro canta muito. Eita, glória a Deus. Oh, parabéns pelo programa abençoado. Tem abençoado muitas vidas. Oh, Jesus. Joyce Emily, que lindo, meu Deus. É lindo mesmo, Joyce. É isso. Gente, olha, a gente vai pro intervalo. O programa Intimidade ainda não terminou. A gente volta já já, tá bom? Quero cumprimentar a todos vocês que estão em vossas casas e informar que a Home Center Marco está de portas abertas. Mas estamos aqui com todo o cuidado necessário para que não sejamos nós elementos que irão propagar esse maldito vírus. Sabemos que o momento é de incerteza e não podemos fazer grandes gastos. Mas isso, breve, será passado, porque Deus está no controle de tudo. Vamos pedir sabedoria ao Altíssimo, para que possamos passar na melhor forma esse momento de turbulência. Em nome da Home Center Marco, quero aqui colocar o meu ombro amigo a todas as famílias de Paraupebas e região. Macro, a marca que fica. É arregaço, no Andermoto é arregaço e preços baixos. As suas lojas é arregaço, é lojas grandes, muitas peças de preço baixo. E o povo manda, porque são peixe. No Andermoto todos são peixe, peixe do homem. É arregaço, no Andermoto é arregaço e preços baixos. Com a Júpiter Fibra, você pode acessar a internet em ultra velocidade, assistir sua série favorita e compartilhar momentos incríveis com seus familiares e amigos. Além de suporte técnico de qualidade e um ótimo atendimento. Planos de até 100 megas por apenas R$ 99,90 para Parauapebas. E mais, instalação grátis para planos residenciais a partir de R$ 79,90. Quanto mais Júpiter Fibra, mais conexão e mais velocidade. Ligue e assine 94-2123-1400. Posto Nova Vida, bom atendimento, combustíveis de qualidade, tudo isso só para você, cliente amigo. Aqui, o cliente pode confiar, por quê? Trabalha com sinceridade e preocupação com o cliente. Frentistas treinados para oferecer o melhor atendimento. Pessoa sempre amiga, qualidade acima de tudo. Combustíveis de qualidade, aceitamos cartões de crédito e débito. Rua Sol Poente, Rio Verde. Sabe aquela hora que bate aquela fome? Então, vou te dar uma dica bem gostosa. Varandas, restaurante e pizzaria. Aqui você vai se deliciar com a comida mais saborosa de Parauapebas. Lembrando que o pedido você pode fazer também da sua casa. Todos os dias, almoço com cardápios variados. À noite você encontra comida à la carte, além de deliciosas pizzas. Traga toda a sua família, reúna os amigos. Aos finais de semana, música ao vivo. Varandas, restaurante e pizzaria está localizado na Rua F 308, bairro Cidade Nova. Pará Importados, novidades, eu disse muitas novidades na Pará Importados. Boneca que anda e fala, carrinho de controle e tudo para o seu lar. Panelas, plástico, talheres, facas, carregadores para celular, caixinhas de som, guarda-chuvas, mochilas e malas para viagens, presente de aniversário e o presente do seu amigo secreto. Tudo, tudo muito barato na Pará Importados. Venha nos conhecer em Parauapebas, na Avenida dos Ipês, na Cidade Jardins. Pará Importados, um mundo de variedades para você. Caribe Presentes, uma loja que a cada dia busca soluções que atendem às necessidades do consumidor e ainda reúne diferentes ambientes em um só lugar. Na Caribe você encontra decorações exclusivas, brinquedos recreativos e educativos para todas as idades, maquiagens e acessórios que acompanham cores e tons da moda, lindos relógios smart, analógicos e digital, perfumes importados, bolsas e calçados Santa Lola, sinônimo de conforto e bem-estar. Tudo isso e muito mais espera por você na Caribe Presentes. Caribe Presentes, presenteando gerações, na Rua do Comércio, bairro Rio Verde. De
De volta com o programa Intimidade aqui na tela da TV Missão, canal 9. Isso mesmo, para todo o Brasil, para toda Parauapeba. Chegou o momento da palavra, um momento importante no qual nós vamos refletir e meditar sobre a palavra de Deus. Amados do Senhor, hoje neste culto da família, se você tiver uma Bíblia, abra em Êxodo capítulo 20, que vai dizer assim. Os 10 mandamentos. Então falou Deus todas estas palavras, dizendo: Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito e da casa de servidão. Não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura, nem alguma semelhança do que há em cima dos céus, e nem embaixo da terra, nem nas águas debaixo da terra. Não te encurvarás a elas, nem as servirás. Porque eu, o Senhor teu Deus, sou Deus zeloso, que visito a maldade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, e faço misericórdia em milhares aos que me amam e guardam os meus mandamentos. Amém, amados? Parando por aqui. Amados, essa palavra é uma palavra longa. Porém, nesses pequenos versículos, nessas pequenas páginas, dá para a gente refletir bastante que Deus, através da sua palavra, fala para mim e para você que não fazemos para nós imagens de escultura. Porque nós temos que crer em Deus pelo aquilo que Ele é. A palavra de Deus está falando para mim e para você essa tarde, que Deus deixou algo para a gente seguir. Não terás outros deuses diante de mim. Por que que Deus está falando isso para nós, missionária? Porque muitos de nós têm adorado deuses pagões, deuses de pau, de pedra, de gesso, que precisam ser encarregados. Mas por que, missionária, está falando de religião? Não, amados. Eu estou falando da palavra de Deus. É tanto que na Bíblia Sagrada, Deus, Ele fala que nós temos o livre arbítrio. Nós temos o direito de escolher o caminho que devemos andar. Mas eu, como ministro da palavra de Deus, tenho o dever de ministrar a verdade. Que Deus abomina quem adora deuses pagões. E a palavra de Deus continua dizendo: não te curvarás. Ei, presta atenção nisso. Não te curvarás a elas e nem servirás. Porque eu, o Senhor, teu Deus, sou Deus zeloso, que visita a maldade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Eita, glória a Deus. Presta atenção no mistério da palavra que Deus está dizendo. Amados do Senhor, olha, presta muita atenção nisso. Amados, muitos filhos de Deus têm sofrido maldições hereditárias por causa do pecado dos seus pais. Como é que é, missionária? Isso mesmo que você ouviu. A palavra de Deus está dizendo que a maldição hereditária, ela vai até os seus filhos, até a quarta geração. Tem muitos filhos de Deus, tem muito povo aí fora que tem uma vida amaldiçoada. Vem trazendo uma maldição hereditária lá de longe, até a quarta geração. A Bíblia diz que abominava aos olhos do Senhor. Por exemplo, me explica melhor, missionária. Te explico. A palavra de Deus está dizendo, presta atenção. Você que tem se curvado diante de deuses pagões, tem servido a Ele, porque o Senhor teu Deus, eu sou Deus zeloso, que visita a maldade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Presta atenção nisso. Tu tens amaldiçoado a vida dos teus filhos por causa do teu pecado, e vai até a quarta geração se você não se arrepender dos seus pecados. Eita, glória a Deus. É por isso, amados do Senhor, que tem muitos filhos que olham para trás e diz: por que que eu tenho uma vida amaldiçoada? Por que que a minha vida não
prospera, porque o teu pai, a tua mãe, não entendeu o mistério da coisa. Teu pai anda em pecado, tua mãe anda em pecado, adora deuses pagãos e ainda faz você como filho pecar. Eita, glória a Deus! Aleluia! Aleluia! E tem muitos filhos pensando: Senhor, por que essa maldição na minha vida? Por causa do pecado do teu pai, por causa do pecado da tua mãe. Presta atenção no que eles viveram no passado. Andam fora da doutrina do Senhor, andam fora da presença, não tem entendimento, não tem sabedoria e tem lançado a... Ai, Jesus, toma conta. Tem lançado maldição sobre seus filhos. Conheço muitos, amados. Eu venho desse tipo de família. A minha mãe adorava deuses pagãos. Não tenho um pingo de vergonha de dizer de onde eu vim. A minha mãe passou a vida inteira adorando deuses pagãos. E por ela adorar deuses pagãos, pagou com a própria vida o seu pecado. Mas antes dela morrer, amados, enterrou 4 filhos, aleluia. Enterrou o marido, sabe por quê? Porque fazia oferenda a deuses pagãos, porque servia a deuses pagãos. Porém, quando ela aceitou Jesus, o pecado dela já tinha sido feito. Não tinha mais jeito, porque a Bíblia diz que Deus ama o pecador, mas ele abomina o pecado. Aquilo que tu faz hoje, terás consequência amanhã. Aquilo que tu pratica hoje, mesmo que você se arrependa, presta atenção, as consequências com o tempo virá, e virá sobre a vida dos teus filhos. Eita, glória a Deus, aleluia. E quantos filhos não têm sido amaldiçoados, mortos, pais enterrando seus filhos por causa do seu pecado. Mas a ignorância é tão grande, a ignorância é tão grande, que não consegue reconhecer que é falho, que é pecador, e continua amaldiçoando seus filhos. A Bíblia diz que se você não se conserta diante de Deus, amaldiçoa a tua casa até a quarta geração. Eita, glória! É minha obrigação como ministra da palavra te dizer isso, porque eu vi isso acontecer na minha casa, eu vi isso acontecer na minha família. Deus me chamou para falar a verdade, então se for necessário eu vou abrir a minha boca, mas para falar a verdade. E você, filho, que passou a vida toda pensando por que eu não prospero, porque a minha mãe tem me jogado praga, meu pai tem me jogado praga, tem me desejado mal, tem me ensinado os maus caminhos. Filho, deixa eu te dizer uma coisa essa tarde. Há salvação para a tua vida. Tem como você, missionária, como é que eu faço para quebrar essa maldição da minha vida? Como é que eu faço para quebrar essa maldição que venho trazendo de longe dos meus pais? Como é que eu faço para quebrar essa maldição da minha vida? Eu te digo agora, mas eu vou te dizer nesta câmara. Aleluia. Filho que tem sofrido, tem vivido uma vida de miséria, tem sido amaldiçoado, tem caído sobre você o jugo do pecado dos teus pais. Deixa eu te dizer uma coisa, ainda acontece isso na tua vida. Por quê? Porque você não se prostrou diante de Deus. Porque a palavra de Deus diz que mesmo que o teu pai te amaldiçoe, a tua mãe te amaldiçoe, e se você se prostrar, confessar Jesus Cristo como teu único e fiel Salvador, deixar de servir deuses pagãos, a Bíblia diz que Deus te cura, te salva e te liberta. Eita, a Bíblia diz que sara a tua casa, te livra da maldição dos teus pais, te livra da maldição hereditária, ele te cobre com teu sangue. Mas para isso é necessário que você compreenda que o poder do livramento desta maldição está na presença de Deus. Eita, glória, eita, glória a Deus. Quando a minha família começou a morrer, amados, e eu já estava na presença de Deus, o Senhor dizia para mim assim: 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingida. Tive uma visão anos atrás, antes de começar a morrer meu pai, minha mãe e meus irmãos. Deus me mostrava uma visão aonde eu via toda a minha família morta. Eu vi uma legião de demônio entrando dentro da nossa casa, e eu conseguia pegar os meus dois filhos pequenos. Chamava minha filha mais velha, ela não levantava, estava dormindo. Eu corria e fugia daquela legião de demônio, e eu conseguia andar naquela estrada com os meus dois filhos. Amados do Senhor, quando eu estou andando, que eu deixo meus filhos num lugar seguro, que eu volto para ver quem sobreviveu, nesta visão que eu olho, não sobrevive nenhum. Ah, Deus, nenhum, estavam todos mortos.
Eram tantos mortos que não enterravam. Fazia aquela amontoação de mortos, porque todos tinham morrido, não tinha escapado ninguém. E eu falei, Deus, é a minha família. Por quê, Senhor? E o Espírito Santo falava ao meu coração, por quê? Porque a vida inteira sua mãe adorou deuses pagões. Faz oração contrárias. Faz oferenda para deuses pagões. E a Bíblia diz que é abominável aos olhos de Deus. Não farás para vós nenhuma imagem de escultura. Mas adore em espírito e em verdade o único Deus que fez os céus e a terra. Que enviou o seu Filho Jesus Cristo para nos dar direito à salvação. Que hoje é nosso advogado de defesa. Eu tenho o dever de te levar à salvação. A palavra verdadeira do Evangelho da Bíblia Sagrada que cura, que salve, que liberta. A única forma de você se livrar da maldição hereditária que atinge a tua família até a quarta geração é a presença de Deus. Aleluia. Eita glória. Louvado seja o teu nome, Jesus. Eita glória. Eita glória. Eita glória. É a presença de Deus. É a presença de Deus. A Bíblia diz: e faço misericórdia. Presta atenção nisso, em nome de Jesus. Presta atenção lá no versículo. Aleluia. No versículo 6. Do capítulo 20 de Êxodo. Diz assim: e faço misericórdia em milhares aos que me amam e guardam os meus mandamentos. Vou repetir para você entender o mistério da palavra. E faço misericórdia em milhares aos que me amam e guardam os meus mandamentos. Deus está dizendo que é necessário que você cumpra os mandamentos do Senhor. Deus está dizendo que é necessário que você ande na presença. Deus está dizendo que é necessário que você se aparte do pecado do seu pai e da sua mãe. Porque se eles não querem conserto, queira você o conserto. Aleluia. E é só a presença de Deus que te livra da maldição hereditária. É só a presença de Deus que cobre dele com teu sangue. Que te cobre com o sangue carmesim, que te livra, te purifica. Ei, se o seu pai te dá conselho para o mal, se ele te faz mal, aparta-te dele e ora até que ele volte à presença de Deus e compreenda. Deixe de adorar deuses pagões, deixe de fazer oferenda para deuses pagões e se proste diante do Senhor, porque essa é a única forma de quebrar essa maldição hereditária que tem matado muitos filhos, destruído muitas famílias. Aleluia. Destruiu a metade da minha. Eu tenho obrigação, como experiência pobre, testemunho próprio, de dizer para você que ainda dá tempo. Tempo de se prostrar diante do Senhor. E durante todo esse tempo, Deus tem falado ao meu coração: filha, eu sou contigo. Filha, não te abandonarei, porque tu nunca saiu da minha presença. E tudo que Deus falou ao meu coração, eu obedeci. Tudo que Deus me ordenou, eu obedeci. Obedeci pelo amor do Evangelho. Obedeci pelo amor da presença de Deus. A partir do momento que eu conheci Jesus Cristo, que Ele olhou para mim e eu passei a sentir a presença de Deus, não temi mais o homem, não temi mais nada, nem a maldição hereditária que cercava a minha casa. Mas você também pode quebrar essa maldição hereditária. Filhos nas drogas, na prostituição, palavras lançadas, xingamento, os pais que desejam que seus filhos pratiquem as coisas erradas, os pais que aconselham seus filhos a permanecer no erro, está amaldiçoando o teu filho, está jogando praga sobre a vida dele. Se faz mal, se afaste, porque a presença de Deus pode salvar da cova da morte. E às vezes Deus permite que passe pelo vale da sombra da morte para mostrar que Ele é Deus. Ele quem dá a vida, Ele quem tira. Quebra essa maldição da tua casa. Eu estou falando isso neste culto da família, porque sou a favor da família. Eita glória a Deus. Quando a minha mãe morreu, tive a revelação da morte da minha mãe. E uma pastora olhou para mim e falou: Deus vai levar a sua mãe. E eu falei: por quê? Acabei de enterrar meu irmão. E ela disse: é necessário que leve a cabeça para que a maldição seja quebrada. Eita glória. Aquilo me doeu por dentro. E ela dizia: não ore pela vida da sua mãe, mas ore pela alma, para que o Senhor tenha misericórdia da sua alma. E eu comecei a orar pela alma da minha mãe. Todos me diziam que eu era louca. E eu orava: Deus, que Satanás não toque na alma dela, que ela já se arrependeu dos seus pecados. Deus, se o Senhor vai levar, que seja para a glória.
porque eu fiz tudo que me foi ordenado. Minha mãe morreu dentro da igreja, glorificando ao Senhor, com o coração aquebrantado. Foi salva para a glória de Deus. Aleluia. Cuidado com aquilo que tu fala para o teu filho. Vem, filha, em nome de Jesus. Cuidado com aquilo que tu fala para o teu filho. Cuidado com as palavras que tu fala para o teu filho. Cuidado com o pecado que tu quer que ele pratique. Cuidado. Você pode trazer a morte para o teu filho. Você é o culpado. Pai, você é mãe, que não tem discernimento da vontade de Deus. Vem, filha, em nome de Jesus. Não faça isso. Ore por ele. Se você não tem entendimento da palavra, peça a Deus. Mas não amaldiçoa a tua casa. Pode soltar, diretor. Aleluia, Jesus. Eita, glória a Deus. Eita, glória a Deus. Aleluia, Jesus. Santo és o teu nome, Senhor. Olhando o passado eu vejo o sangue na arena. Os nossos irmãos permitiram morrer então. E como se fosse um vídeo eu vejo as cenas. Os nossos irmãos devorando por fortes leões, o sangue quente que corria como enxurrada pelo chão. Era a semente do evangelho, era sinal de salvação, pois cada alma que partia ia direito ao paraíso. Mesmo morrendo aos milhões, pra Deus não era prejuízo. Eu sou a semente do sangue dos irmãos que morreram sangrando. Pra manter o evangelho vencendo, eles iam morrendo de Cristo falando. Eu sou a semente do sangue dos irmãos que tiveram coragem de enfrentar o açoite e a morte e levar a mensagem. Aleluia, Jesus, santo és o teu nome, Deus. Que Tiago foi morto, a ser decapitado. E Pedro foi crucificado de forma cruel. Sei que alguns foram mortos ao fio da espada. Sei que também eles estão lá no seio de Deus. E quem pensou em ser covarde, morrer o mesmo por amor, não me negou nem um segundo que Jesus Cristo é o Salvador. Terão firmado nas promessas, pois Jesus Cristo garantida. Quem for fiel até a morte, terás a coroa da vida. Eu sou a semente do sangue dos irmãos que morreram sangrando. Pra manter o evangelho vencendo, eles iam morrendo de Cristo falando. Sou a semente do sangue dos irmãos que tiveram coragem de enfrentar o açoite.
levar a mensagem. De cantar orações de amor, te levar a mensagem. Senhor, meu Deus e meu Pai, neste culto da família, Senhor Jesus Cristo, quero te apresentar a cada telespectador. Abençoa o teu povo, Jesus. Obrigado pela mensagem, por cada louvor que foi ministrado essa tarde neste culto da família. Abra a mente do teu povo, dando entendimento da palavra, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Abençoa, Deus, cada pai, cada mãe. Dê direcionamento, entendimento para guiar os seus filhos. Que toda maldição hereditária seja lançada por terra, toda palavra contrária, toda praga, toda mentira de Satanás, para que haja paz e harmonia, amor dentro de nossos lares, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Eita glória! E você em casa, diga amém! Diga glória a Deus, diga aleluia. Obrigada, princesa. Amém. Deus abençoe, obrigada, viu? Eu que agradeço. Continua com esse louvor, aleluia, de Deus, tá bom? Tá bom. Deixa eu agradecer aqui esses meninos que falam demais. Obrigada, viu, filho? Amém, minha pastora. Pastora, estou profetizando na sua vida. Eita glória. Gente, o nosso tempo encerrou. Os meninos, vem mais para cá, menino. Vem, vamos dar um tchau para a família aqui, que o diretor já está ali buzinando. Então, a gente agradece. Terça-feira, amanhã, culto do trabalhador. Beijos, família! Música